News, aqui é o Engepar, Carlos Clementino Marco, uma obra de um grande desafio, um desafio técnico bastante importante, muita infraestrutura que vai ser retirada e recolocada, isso em funcionamento. Então precisa de muito planejamento, muita atenção ao comerciante e o comerciante também muito entendendo como é que será o trabalho para que ele possa fazer tudo em harmonia com que o serviço saia o mais rápido possível. Para a Engepar é uma honra o serviço como esse. Apesar da dificuldade, é uma honra. Um marco desse para a cidade, para a gente estar participando. Brigamos muito na licitação, brigamos muito nos nossos planejamentos e agora vamos à obra. Se Deus quiser, vamos embora. Obrigado. E assim o prazo é 22 meses mesmo? A obra consta de trabalhos da Mato Grosso até aqui a Fernando Correia da Costa. Mas aqui o Marco pode falar mais do outro. Já estamos com a equipe montada, são 7 engenheiros e mais toda uma equipe de planejamento, de segurança do trabalho, de qualidade. Vai ser um desafio bacana, mas estamos preparados. Quantos empregos diretos essa obra vai gerar? 140 empregos, podendo chegar até 200. Mão de obra. Mão de obra. O site não tem precisamente, mas isso pode estender bastante. É mão de obra local? Mão de obra local, tudo aqui de Campo Grande. E boa parte já vem de obras antigas da Engepar com uma boa qualificação. Esse montante vai impactar consideravelmente na economia da cidade, né? Com certeza. É um dinheiro que vem aí, vai ajudar a movimentar novamente o centro aí, dando nova vida aí à área comercial aí, né? Obrigado, isso aí.